over there in the corner of the dance floor, and I know you're acting shy, looking at the corner of your eyes. So I pick my heart up off the floor, move my feet closer to yours, catch my breath, and I say, I'm the one you're looking for, boy. So come on, come on, dance a little dance, take my hand, darling, take a chance. You be my queen, I'll be your king, show you everything that you've been missing, shorty. So come on, come on, dance a little dance, got me in a trance in just one glance. So don't wait no more, I'm me, I'm more, I'm the one you're looking. Fala pessoal, buongiorno a tutti, bom dia a todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Eu sou Angelo Baietta, especialista imobiliário aqui na Praia de Peruíbe. E hoje quero te apresentar uma graça de imóvel, uma casa térrea com 190 metros quadrados, sobre um ar de terreno de 390 metros quadrados. Então me acompanha até o final que eu vou te dar todos os detalhes e informações deste belíssimo imóvel. E como sempre, peço a sua ajuda, então, para você que não está inscrito ainda no canal, se inscreva, ative o sininho das notificações para sempre ficar notificado de todas as novidades do mercado imobiliário aqui de Peruíbe. Mas agora, me segue nesse tour. Bom, gente, começando o nosso vídeo. Aqui, olha que casa linda que a gente tem. Uma casa aqui com estilo clássico. Mas antes de começar a apresentação, vou te explicar algumas coisas, alguns detalhes aqui. Vocês estão vendo toda essa área gramada, né? Só que essa aqui, né, metade dela é dessa casa, né? E a outra metade é desse outro imóvel, né? Tá? Então, assim, um terreno diferenciado aqui com 390 metros quadrados, tá? Dá uma olhada aqui. Bom, aqui é a entrada, né? Na verdade, vaga dos carros. Aqui temos vagas descobertas, né? Tá? Não temos vagas cobertas aqui. Mas vamos conhecer aqui. Ó, ali tem uns amigos ali cantando. Aqui assim, contato com a natureza, né? Bom, vamos conhecer aqui. Aqui é toda a parte, então, da varanda, da área de lazer, né? Fica aqui. Vou começar aqui pela piscina, tá? Uma piscina aqui bem protegida aqui, bem reservada, né? Temos essa cerca elétrica, não, desculpa, essa cerca viva. Uma piscina aqui de fibra, né? Mas uma piscina boa, tá? Uma piscina iluminada, né? Com prainha aqui. Prainha e escada junto, ó, tá bem bonita, né? E um paisagismo aqui bem exuberante, tá? Bastante verde, né? Então, que vocês que estão procurando uma casa em condomínio com bastante área verde, né? Bastante plantas, né? Ó, você tá no lugar certinho, tá? E nosso espaço do guerreiro também tá lindo, bem bonito. Ó, aqui uma belo cantinho aonde a gente se preparar os churrascos aqui, vai ficar muito bom, com certeza. Mesa aqui. E aqui tem a pia de apoio, né? Ó, tudo aqui. É com balcão, nessa parte, tá linda, né? Bom, aqui nós temos mais um cantinho muito bom, aqui a varanda, tá? Então colocaram esse sofá aqui, umas mesinhas, né? Mas olha aqui, legal aqui, ó. Aqui nós temos um pergolado, né? Tudo de madeira. Acho que aqui foi colocado umas plantas, né? Tá
Bem bonito. E olha Palmeira Real aqui, que espetáculo. Olha só. Tá linda, né? Então, assim, casa com bastante verde, né? Realmente uma casa ótima. Bom, vamos agora entrando aqui. São 185 metros quadrados de área construída, né? Bom, vamos entrando aqui. Olha aqui, sala linda, bonita, aconchegante, né? Pronta para você e sua família, com certeza. Olha só aqui, sala boa, que sala bem legal, né? Sala aqui, dois ambientes, né? Ó. Pé direito alto, todo assim, ó, bastante madeira, né? Bem bonita. Bom, aqui temos a cozinha, né? Tipo americano. Sala aqui bem clean, né? Gostei. Bom, deixa eu te mostrar agora aqui, anexo aqui à cozinha, né? Temos uma área verde, mais um gramado aqui, né? Ó, aqui a parte aqui do fundo, né? Que eu queria mostrar para vocês, né? E agora, bora conhecer as dependências íntimas, dividida para essa porta aqui, tá? Porta aqui, vamos dizer, de salão, né? Vamos entrando e olha só que legal aqui, né? É casa realmente bem dividida, essa divisão tá muito boa. E aqui temos a suíte principal, né? Aqui são três dormitórios, sendo uma suíte, já vem aqui com o armário planejado, né? Realmente uma bela suíte aqui, né? Deixa eu acender aqui a luz, mostrar para vocês aqui o banheiro da suíte, né? Todo completinho, né? Casa tá realmente pronta, muito boa a casa, né? Aqui temos mais um quarto, né? Quartos assim bem arejados, né? Bem iluminados. Aqui ó, pé direito alto com esse forro de madeira que segue o andamento do telhado. E para nós finalizar aqui nosso vídeo da parte dos dormitórios, né? Mais um dormitório aqui, ó. Bem bom. Também temos aqui um banheiro social, né? Que esqueci de te mostrar. Vou te mostrar agora. Olha só. Amici miei, que casa linda, uma casa realmente cheia de charme, com muito estilo. Esse imóvel está pronto para você e sua família. Valor de venda, R$950 mil, documentação impecável. Se você precisa financiar uma parte, não tem nenhum problema. Mais informações aqui abaixo do vídeo, na descrição. Você encontra todos os dados técnicos deste belíssimo imóvel. Liga para o número que está aparecendo agora na tela. Agende já sua visita neste belíssimo imóvel. Gente, muito obrigado pela sua atenção. E nos vemos nos próximos vídeos. Tchau, tchau.